A gente vai começar hoje. Eu estou preparando aqui os nossos. Zaida, você vai querer entrar nos grupos? Você que sabe, amor, tô disponível para o que devier. Eu preciso saber, você que tem que escolher. Eu posso ficar com você aqui, a gente fica alinhando algumas coisas enquanto o pessoal está nos grupos, beleza? Então tá. Bem, gente, vocês tiveram um exercício, então a ideia agora, a gente vai ter uns minutinhos, vocês vão ser três em cada sala, tem uma sala com duas pessoas, onde eu queria convidar vocês para fazer uma troca, tá? Primeiro, quantos escravos vocês têm? Qual a pegada ecológica que vocês têm? E como é que vocês se sentiram com essa informação? Como é que foi a leitura de todos os exercícios? Então, eu vou botar vocês agora numa sala, tá bom? Essa sala vai durar, atenção para um momento, como vocês são três, eu vou dar 6 minutos, tá? Então, é aquela troca, tá, eu me senti assim, isso despertou não sei o quê em mim, parará, parará. Ok? Um, dois, três, abrindo as salas, até já. Vocês têm que aceitar, tá? Todo mundo aceitando aí o convite. Se bem que eu acho que eu fiz automático. O Chuck ainda não aceitou. Ricardo Benites vai para a sala 9. Deixei Cláudia, Angélica e Zaida comigo. Ricardo Benites, aceita aí. Ô, menino teimoso. Por que vocês estão tudo mute? Olá, Angélica, meninas. Diga. você não vai participar do curso? Como assim? Você quer ir, Eu achei que você Angélica? fosse fazer um. Não, não. Não, eu Não? fiz ele já. Ah, Eu fiz em espanhol, eu fiz em 2018. tá. Ah, tá. Com o pessoal lá Bom dia, da Casa querida. Latina. Eu Fez vou com a fazer, tô gente, né, fazendo de querida? novo, de certa forma, né? É. É Menina, eu verdade. fiquei chocada, eu tenho 55 escravos. Como é que pode isso? Eu não tenho nem jardineiro, nem faxineiro, nem nada. Amiga, 55. pois é, a história é muito mais embaixo do que a gente pensa. O que a gente compra, o que a gente. O que Não. você come não, porque você é super, né? Super da É, hora. não, eu compro tudo segunda mão agora, né? Eu Tamanho acho da que sua casa, Eu acho quantas que é porque coisas. eu herdei umas joias da minha mãe e acho que isso conta muito. Eu vi lá que negócio de ouro e algumas pedras geram, trabalham muito com esse sistema, né? E aí eu herdei esses escravos. É. É naquele livro História das Coisas, ela fala disso, né? Que ela conhece um cara tal, e eu não sei se é marido ou se é namorado, que a Dani tá sozinha na sala. Cadê a Dani? Dá uma olhada, Isa. Ela acabou de mandar um SMS, um WhatsApp. E aí Ai, ela fala tadinha. isso, que o cara queria dar um anel para ela e ela não queria, porque ela sabia do background do ouro, né? E aí ela acabou comprando, mas ele fez questão, aí acabaram comprando num lugar que tinha coisas usadas, acho que de penhor e tal, que ela falou, bom, pelo menos não foram garimpar para isso. A minha aliança de casamento é de uma loja usada de penhora. Que não, eu fiz bastante oração assim para que saísse qualquer memória que pudesse ter aí. É Boa incrível. ideia, Zaida. Eu vou A minha fazer casa isso. inteirinha, inteirinha é de coisa doada. Tudo. O meu banheiro, a pia do meu banheiro, o armário do meu banheiro foi feito com os móveis do quarto de empregada da minha mãe que tirou. A gente botou no carro, trouxe de Porto Alegre para cá e fez. O Denis fez o banheiro tudo com aquelas. Eram madeiras ótimas, imagina, quarto de empregada de apartamento antigo, né? Eram madeiras excelentes. É muito Sim. interessante, né? Sim, minha casa também, olha, essa estante aqui, segunda mão. A única coisa que eu não comprei segunda mão é colchão, que eu não durmo em colchão de segunda mão. Ah, é. Mas a Eu cama é comprei um de segunda novinho. É mão. verdade, eu comprei um novinho também. É. É, não, isso é verdade. A maioria das minhas coisas eram da minha mãe. Minha mãe É, se ainda tem mais fez de isso. uma casa inteira e o Guilherme trouxe as coisas do primeiro casamento dele, eu trouxe as coisas da minha casa e da minha mãe. Eu também, Que eu tenho pouca coisa funciona, né? comprada. Não tenho Funciona muito. bem.
Angélica, quer dar uma eu dica? Eu larguei tudo lá. Diga. Largou aonde? No primeiro casamento? Eu me divorciei ano passado e ficou tudo na minha casa. Minha casa ficou mobiliada porque eu vim para uma casa bem menor e não cabia, tinha móveis muito grandes, coisas grandes e não cabia eu nada. Herdei. Aí eu trouxe Angélica. Uma cristaleira. Trouxe uma cristaleira. Eu herdei. Olha, eu herdei da casa da Angélica. É uma colcha de crochê. Uma colcha. Amada, que foi bem ano passado, recente. Amada, que forte. Faz um ano já. Agora em julho completou um ano. Sim. Quantos anos casada, Angélica? 22. Uau. É. Angélica. Uau, que mudança, que forte, Amada. É forte mesmo. É. Mas eu tô Mas bem. Foi uma que casa nova é bom. É, aí eu comprei o colchão novo, tava, eu pensei nisso tudo por causa do colchão. Aí eu tive que comprar dois sofazinhos pequenos, porque não tinha, né, tinha que ter um sofá, né, e os sofás ficaram lá. É. Amada, eu ia dar uma dica, pra gente colocar, talvez você, né, colocar no nosso grupo, dos alunos, o link para fazer a presença? Avaliação depois da aula. Então, amanhã, hoje à noite, você pode botar o link lá, gente, que daí é uma boa, gente. Essa coisa de link, sabe? Já aperta ali, já vai na hora. Link de vai, tá bom. É boa ideia mesmo. Vive perdendo os links, essa menina. Tem. Não, agora eu tô tão organizada. Ah, muito bem, Suzana. Ó, tem dois que entraram aí, queridos. Sim, já mandei eles para os... Está acabando, né? Já mandei eles para o Breakout Rooms. Ana e Wellington, o pessoal está nos Breakout Rooms compartilhando quantos escravos tem, qual a pegada ecológica de cada um. Vocês estão me ouvindo? A Ana está conectando o áudio ainda. É. Bem, mas já vai acabar, vai todo mundo voltar. Tá? E agora, gente, eu vou direto para a apresentação. Caí. A gente vai fazer uma partilha rápida, tipo pipoca, entendeu? Uma partilha tipo pipoca. E essa história do break aí vai rolar mesmo ou você quer que role ou ignora? Não, vamos rolar. Que horas você quer que eu te sinalize? Quando for metade do tempo. Né? É quanto tempo eu vou ser acelerada. Eu vou dar uma acelerada porque eu acabei ficando com muito. A agenda tá lá no Drive? Tá. Eu vou olhar então o tempo por lá, tá bom? Olha a Silvia Rocha aí, gente. Silvia, você tá de cabeça. Você tá deitada. Isabel. E aí, quem tá me chamando? Eu, Ana. Oi, Ana. Deu tempo, Ana? Eu caí e aí eu saí da sala. Ah. Eu saí da sala. Caiu, né? Não tem problema. Galera, como foi? Eu quero uma partilha pipoca dinâmica. Coisas assim que ficaram marcadas a ferro e fogo no coração. Vamos lá. Quem quer falar, abre o microfone. Levanta o dedo, abre o microfone e fala. Vamos lá, Alícia. A minha casa, morar em casa. Eu fiz aquela... É o vídeo, o microfone entrou. Peraí, deixa eu tirar. Eu fiz aquele português. A minha casa, só pelo fato de eu morar em casa e não em apartamento, deu um aumento absurdo. Pelo fato de eu ter um carro de 1.600 cilindradas também, ficou um absurdo, sendo que ele é velhinho e só sai de casa muito de vez em quando, porque eu ando de transporte coletivo. Eu achei um pouco injusto, mas eu fiquei chocada. Eu fiquei chocada, deu 5 hectares e alguma coisa. Eu fiquei bem chocada. 5 planetas? Não, 5 hectares. Eu não sei quantos planetas são, mas eu acho que é coisa de 2,5 a 3 planetas. Muito bom. É, a gente se choca. A gente não sabe de todas as cadeias. Quem mais, gente? Quem mais quer falar? Ficou... Eu tenho uma pergunta. O que é esse negócio de escravo que eu não fiz? Eu fiz a pegada
E aí e tem também o exercício de quantos escravos cada um de nós tem. Depois, Lícia, volta lá e dá uma olhada no exercício, tá? É um cálculo também de quantos escravos se tem. Quem estava me falando? A Claudinha estava me falando dos escravos que tem. Quem mais quer falar, gente? Escravo, vamos dizer, funcionário, é isso? O que, que é isso? Não, escravo mesmo. Trabalho escravo. Nas cadeias produtivas, tem tantos escravos que a gente não percebe. E esses exercícios, eles trazem essa sensibilização para a gente. Né? Porque às vezes a gente acha, nossa, eu sou super sustentável, inclusive sou regenerativa. E aí você vai descobrir que nem tudo é assim tão fácil. Né? Muitos processos da vida. Engraçado, o meu computador é tão fácil. Mas é teu computador? Não, é de novo. É Daniela Terracini que eu estou causando. E às vezes a gente acha que, né, que está tudo bem e existe aí uma cadeia gigante para trás. Gente, quem mais quer compartilhar? Eu, talvez. Vai lá, aí. Não, eu estava comentando com as meninas que uma coisa que me impressionou, assim, desse número ser maior do que uma terra, né? Eu tinha, acho, 2,8 terras. Isso quer dizer, por um lado, que tem pessoas que estão tendo menos do que uma terra, digamos, né? Tipo, quanto tudo aquilo que a gente consome em excesso, né? É uma desigualdade brutal no mundo de quantas pessoas não estão tendo acesso ao recurso suficiente, por um lado. E por outro lado, é que talvez também em nenhum momento vai se igualar para ser uma terra, que de fato, enquanto coletividade humana, já estamos usando mais do que uma terra. Né? De qualquer forma, mesmo a gente distribuindo entre nós, de todas as formas, a gente já está também consumindo demais. Né? Então, enfim, isso é um pouco uma reflexão sobre a desigualdade e necessidade de repensar modelo não só em distribuição, mas em quantidade de consumo e de exploração, por um lado. E não, o comentário que eu achei interessante também da casa, que não era meu caso, mas a gente ficou comentando um pouco no grupo, é isso, né? Quanto tem uma parte que são decisões coletivas de consumo, de hábitos e outras coisas que são estruturais, né? O fato da casa ter uma pegada ecológica maior é pelo consumo de terra, né? Da não densificação, que é uma questão mais de modelos urbanos, né? Quando mesmo em um metro quadrado de terra a gente tem uma torre de apartamento, então tudo a necessidade de construir metrô, de construir estrada, etc., não serve só para uma família que mora em uma casa, senão para 10 famílias que moram no mesmo prédio, né? Mas é isso, não é? Ao mesmo tempo, morar em casa te dá a possibilidade de ter uma horta, enfim, várias questões, né? Eu acho que não tem um errado e um certo, mas um pouco essa parada da questão da materialidade, né? Da terra, que a terra é limitada e a gente às vezes não pensa por isso, né? Nesse sentido, muito interessante, assim, Eleonora. E as plataformas, porque tem várias plataformas que medem isso. E uma leva em conta de um jeito, outra de outro, mas é interessante a gente fazer o exercício justamente para trazer essas reflexões, né? Por exemplo, eu prefiro uma casa onde você tem chão e você pode ter uma horta e diminuir a sua pegada na comida, né? Então, de alguma maneira, em algum lugar, a gente vai pesar a mão, né? A gente sempre está errando e acertando em alguma coisa. Exatamente. Gente, quem mais quer compartilhar? Eu tenho uma dúvida, queria tirar com a Zaida, se ela fez a pegada dela, como é que é para quem vive numa comunidade? Então, Amanda, eu estava super curiosa também, mas acabei não fazendo, e enquanto vocês estavam falando, eu falei, eu vou fazer, não só por isso, mas porque minha casa é todinha feita com material reciclado, todos os meus móveis são... Tudo que eu tenho é doado. E aí eu vou fazer e vou falar na próxima aula sobre isso, tá? No nosso próximo encontro. Isso. O Márcio quer falar. Vai lá, Márcio. Eu também quero. Ó, gente, existe uma mãozinha aqui que é quando a gente quer falar, a gente levanta. Que nem o Márcio fez. Vai lá, Márcio. Bem, então sou eu. Vocês estão me escutando? Sim. Tá me vendo aí? Tá tranquilo? Beleza. Bem, vocês estão olhando, então, para um destruidor da natureza. Tá ruim a ligação. Márcio, sua conexão não está boa.
só descobrimos que você é um destruidor da natureza. Entrou um fax. Valeu. Márcio, a gente não conseguiu te ouvir. Eu sugiro que você escreva no chat. Vê se está me escutando agora. Consegue me escutar agora? É um pouco melhor. Agora. Sim. Melhor. Bem, o que eu queria falar é que é uma empresa mesmo. E aí, isso que foi muito importante para mim. Porque não está rolando, Márcio. É, a sua fala sai toda cortada, a gente não está entendendo o significado. Você consegue escrever no chat? Caiu o Márcio? Ou desligar o vídeo, talvez, ajude ele. É. Posso ficar, Isa? Vai lá, posso, Silvia. Pode. É que eu não achei a mãozinha porque eu estou no celular. Mas daqui a pouco eu vou conseguir ir lá para o desktop. Eu fiquei no grupo com a Eleonor e com a Lícia. Lícia, a Lícia, né? Com a Leia. Outra Lícia. É, porque eu acho bonito quando ele chama ela de Lícia, né? Bom, o marido dela. Então é o seguinte, a minha pegada foi muito parecida com a dela. Ou 5.6 ou 5.8, eu não anotei, mas eu fiquei bem chocada também. Mas uma coisa que eu vou querer fazer, e até estava comentando com elas, é a seguinte: como eu já estou esse semestre inteiro que se passou recolhida, mudança total de hábito, sem viagem, e provavelmente esse segundo semestre que nos aguarda, infelizmente, do jeito que as coisas estão descontroladas e mal conduzidas, provavelmente a gente vai continuar de uma maneira geral assim. Então, eu vou fazer agora o exercício da pegada partindo do pressuposto como é que é que está sendo na pandemia. E aí, fazer essa comparação. Então, isso eu acho que vai ser uma coisa muito, assim, muito interessante. Já estou até vendo a minha pegada abaixo de zero. Estou brincando. Ó, quatro forte. Isso é um consolo, viu? Isso é um consolo, minha amiga. Fazer antes e depois é um consolo. É verdade. E a outra questão lá dos escravos, eu li todos os textos, eu li a questão dos escravos, mas eu não me ative ao exercício, então acho que muita gente se confundiu com essa história. Então, pronto, falei. Mas alguém quer compartilhar algo que precisa ser falado? Mauro levantou o dedo, eu vi. Ah, a Daniela Terracini também. Posso falar? Pode. O Mauro não entra comigo. Então tá. Eu não vi esse texto dos escravos, depois eu vou procurar, porque no Google Drive só vi a tabela da contagem da pegada. E fiquei impressionada. Minha pegada é gigante, sou péssima, devia sair fora do grupo até. Enfim, mas enfim, essa dos escravos eu não vi, tá no Google Drive. É um exercício, é um link onde você responde um questionário. Gente, toda vez que vocês virem alguma coisa estranha, avisa a Angélica, tá bom? Muito tá bem. Bom. É, então. Diga. Não, você entrou em mute. Quem mais gostaria de compartilhar? Tá bom, só isso, obrigada. Vamos para... pode. Tá. Vai lá, Mauro. Sim. Não, então, eu também tive algumas dificuldades, assim, eu hoje li bastante os textos, alguns textos, eu na verdade, tive dificuldade com o Nutror no princípio, porque eu estou só no celular. E aí eu fui descobrindo para onde em outras páginas e não sei o que, onde abria mais os textos que eu baixei hoje, consegui ler a grande maioria. Cheguei a fazer o mapa mental, cheguei a fazer aquela primeira coisa da pegada ecológica,
descobri também que não tem uma pegada ecológica como eu imaginava que tinha. E acho que também essa coisa da pegada ecológica é uma coisa que os nossos hábitos naturais, assim, da nossa vida moderna, tiram a gente completamente da pegada ecológica. Então, a gente, mesmo com uma consciência de separando lixo, fazendo um monte de coisa, quem vive numa cidade grande, dificilmente vai ter uma pegada ecológica no zero. Assim. É um caminho que a gente tem uma luta, que eu acho que hoje em dia o ambiente está até favorável para a gente que quer repensar o mundo, porque o mundo foi convidado até pelo destino a se reinventar. Uma necessidade que eu acredito que a maioria das pessoas que estão aqui já tem isso dentro do coração, então aqui porque a gente tem que se reconhecer dentro desse plano, e eu acho que isso aí vai estar levando a gente. Eu entendi todos os textos, corroboro com todos, é um encontro de princípios, né, que a gente está tendo aqui entre essas pessoas, que eu acho que essa união é que vai fazer a gente conseguir trabalhar, e a esperança dentro desse sistema é muito grande, né, porque a regeneração ela também pode vir em PG, como a degeneração veio em PG ao longo desse tempo, dessa fase da humanidade. Eu acho que a regeneração também vai acontecer em PG e a gente vai conseguir dar essa volta por cima. E eu acho que esse grupo é importante para isso. Valeu. Boas falas, Mauro. Boas falas. Gente, vamos então para a nossa aula de hoje. Lembrando sempre que os comentários e o chat estão abertos para impressões e etc. e tal. Vamos lá. Hoje é uma aula... Bem, essa aqui é a nossa agenda do dia, tá? Mas eu não vou mostrar a despedida é surpresa. Ai, meu Deus, eu não estava pronta. Muito bem, né? Primeira aula de hoje, todo mundo assistindo. Qualquer problema, por favor, chat. A gente vai falar sobre contexto, né? 2005, esse foi o contexto do movimento das cidades em transição. Pico do petróleo, crise econômica, mudança climática. Foram os três pilares que despertaram nos criadores do movimento a necessidade de você criar resiliência, de você ter mais independência, de você ter mais capacidade de responder a essas questões. Né? O movimento nasceu, como no próximo aula vocês vão saber, que nasceu numa ilha, e numa ilha você já tem uma série de limitações. Então, esse foi o primeiro contexto que a transição encarou. Quando a gente vai para hoje, o contexto 100% mudou. Né? A gente vive um mundo de complexidade, onde o volume de acontecimentos deixa a gente, às vezes, até, né, sufocada. É perda de biodiversidade, são desastres naturais, eventos climáticos extremos. Então, e tudo está conectado. Você mexe numa coisa, você mexe em todas as outras. Né? A gente tem o que a gente chama de uma convergência de múltiplas crises. Eu até parei, porque eu comecei a mapear, eu falei, tô ficando deprimida, vamos parar com esse negócio. Crise de imaginação, enchente, incêndio, doença, esgotamento dos mananciais, desigualdade, refugiados climáticos, crise de confiabilidade, né? A gente não sabe nem quem mais confia, crise urbana, guerras. Ou seja, a gente criou um cenário, a humanidade criou um caos de tantas crises e que aparentemente agora estão todas se abatendo juntas em cima da gente. Né? Eu adorei esse slide porque a Covid é um sintoma de perda de biodiversidade, é um sintoma de avanço da humanidade em cima de sistemas ecológicos que eram para estar preservados, intactos. Então, na verdade, a gente vive esse momento em que veio tudo junto e agora. Foi isso que a gente ganhou nesses últimos anos aí. Oh, meu Deus, eu sempre me... Tá aqui. Aí eu fui buscar a história dos gases de efeito estufa. Adorei esse slide, porque é de criança mesmo, porque as crianças estão aprendendo isso. Isso é do Brasil Escola, né?
E a gente inventou uma vida onde a gente tem, quer dizer, a Terra existe por conta dessa camada quentinha que a gente vive, que é a nossa atmosfera, né? O Sol bate, o Sol entra, atravessa a atmosfera, bate na Terra, uma parte vai embora, outra parte fica, e aí a gente tem as condições de vida na Terra, né? É um processo natural. O que a gente está fazendo? A gente está emitindo um volume tão absurdo de gases que a gente está fazendo com que essa temperatura suba de uma maneira muito rápida. Rápida o suficiente para que a Terra não consiga se equilibrar e se adaptar. Aí achei um outro que eu também amei de aquecimento global, que é isso que está acontecendo. A gente está aquecendo, quando você aquece os mares, aí tem gente que vira e fala assim, nossa, mas fez muito frio no hemisfério norte. Mas é que não é uma coisa de estamos aquecendo e vai ficar tudo quente o tempo todo. O que existe é um grande desequilíbrio. Quando você aquece os mares, você aumenta a evaporação, você aumenta o degelo das calotas, você aumenta os eventos climáticos, ficam mais intensos, a chuva bate com mais força, ela não penetra, ela escorre, levando tudo. Então, a gente está criando uma estufa que vai inviabilizar, inclusive, a vida humana na Terra. Isso sem falar de perda de biodiversidade, sem falar de extinção de espécies, ou seja, né? E tudo isso vem do nosso modo de viver, do tanto que a gente se desloca, de tantas queimadas que as pessoas fazem, às vezes, para abrir campo para plantar, de florestas sendo derrubadas, do tanto que se come proteína animal. Ou seja, é uma série de fatores que está fazendo com que isso aconteça e numa velocidade muito grande. Uma coisa muito importante é esse desmatamento, né? Quanto mais a gente exagera em alguns consumos, mais a gente tem processos de devastação, principalmente da floresta amazônica. Então, achar o ponto de equilíbrio é uma coisa muito importante para a humanidade. Por quê? Porque eles vão se aproveitando, porque é mercado, porque é dinheiro, porque é lucro, ou seja, e aí a gente vai. Eu fui fazer o curso do Al Gore, né? O Climate Reality Leadership. Foram 2 dias escutando o Al Gore, outras pessoas, falando sobre, né? Sobre essa emergência. E o slide que ficou mais impactado, né? No meu coração foi esse. A gente gera 400 mil bombas atômicas de Hiroshima uma vez por dia. Uma vez por dia, a gente solta na atmosfera esse volume de calor que, assim, isso é uma coisa, né, que foi o que mais me impactou. Tamanha a mão do homem em cima do meio ambiente. E as temperaturas globais subindo. Esse é um da NASA. Eu tenho vários desses gráficos que mostram vários centros de pesquisa e todos eles, a gente está batendo uns picos aqui impressionantes. Esse é um filminho que eu gostaria que vocês prestassem atenção. Começa, né? 2017 foi o segundo ano mais quente, desde 1880. Repare que a gente começa em 1880. Aí você pode falar, Isabela, a temperatura da Terra sempre variou. Sim, sempre variou, mas nunca nessa velocidade. Nunca nessa intensidade que vocês vão ver. E aí, as calotas que derretem, o nível do mar sobe. Já estamos em 74, 76. Você começa a ver, principalmente nas calotas, nas partes mais, tanto no norte quanto no sul, um calor que aumenta. E parou em 2017. A concentração, a gente passou de uma medida muito importante, que é de 400 partes por milhão, a gente já passou de 410 partes de milhão. Isso é como se fosse um ponto de virada muito perigoso para o planeta, né? E foi a primeira vez, ou seja, a gente deu uma estourada, né? É a maior concentração de CO2 já medida.
E isso tem efeitos, isso, se não me engano, é na China, uma cidade da China. Isso tem efeitos catastróficos para a saúde, para o planeta, para os animais, para os mares, para tudo. E esses são os impactos, alguns dos impactos. Eu venho traduzindo esse slide, nunca consigo acabar, porque sempre alguma coisa me chama. Mas eu lembro muito bem aqui das pragas. E eu nunca achei que a gente fosse chegar... Eu olhava para isso aqui, eu falava guerra nuclear, praga, fome sim, outras coisas. Agora a gente chegou realmente nas pragas. E esses são os vários impactos que a gente pode ter conforme a gente vai subindo. Não sei se vocês estão vendo aqui. Acima de 4 graus, acima de 5 graus, acima de 6 graus, que é extinção em massa, acima de 2 graus, ou seja... isso é como se fosse, né, aquele negocinho de quando você põe o dominó de pé, que uma coisa vai empurrando a outra e vai derrubando em sequência. Né? A gente já consegue ver vários desses impactos, eventos extremos, o aumento de terremotos, extinção de várias espécies, ou seja, a gente está preenchendo aqui esse negócio todinho. E um dos impactos impressionantes é essa história do Covid, que fez um serviço que a Terra até precisa, que é todo mundo parar de se locomover nessa velocidade, diminuir a população, mas fez de uma maneira terrível, né? Fez de uma maneira impactante, horrorosa. Ou seja, em vez da gente ter consciência, a gente desenvolver uma vida onde a gente possa conviver no planeta, a gente está precisando, né, que venham esses eventos horrorosos até para mostrar o quanto que esse evento nos mostrou para a gente, como a natureza, até a natureza começou a responder, canais em Veneza que a poluição baixou e o golfinho voltou, ou seja, uma coisa terrível, né? Os eventos estão aumentando. Eu sigo um site que se chama Painel Global, onde mostra terremotos, onde mostra seca, onde mostra incêndio. Todo dia ele mostra. Né? Eu nem botei o slide dele aqui. E é impressionante a gente ver o aumento desses eventos climáticos extremos de seca. Agora mesmo aqui a gente está vivendo, pelo menos em São Paulo, uma seca gigante. Há muito tempo não chove decentemente. Né? E já tivemos até um probleminha de água aqui. Eu vou passar uma série de slides que é para a gente entender que esses impactos é no mundo todo. É Itália, é França, é Índia, é Austrália, Inglaterra. Ou seja, não existe lugar do planeta que esteja a salvo desses impactos. Né? Esses impactos também mostram o quanto a gente está se colocando de uma maneira errada nas cidades, o quanto, pelo menos algumas, né? Essas você até vê todo mundo espaçado, bonitinho, mas encheu. O quanto a gente se coloca perto dos rios. Isso foi durante o Texas, durante uma semana no Texas, 13 trilhões de água em uma semana. É muita coisa. A gente fala também de desertificação, né? Existe, inclusive, na África, uma galera que está... Eles estão se unindo para plantar uma barreira de árvores para impedir que o deserto está avançando. Então, está existindo esse movimento lá muito forte de segurar a desertificação. Isso traz perdas econômicas, né? Esse slide também é do Climate Reality Leadership, ou seja, um fazendeiro que foi perdendo a sua capacidade de produzir. A gente pode entrar nos incêndios. 2018 foi considerado o maior da história da Califórnia, né? Vamos entrar também na questão dos refugiados. Tem refugiado de todo tipo, as pessoas se deslocando por falta, total falta de capacidade de viver. Refugiados políticos, refugiados da fome, refugiados... Perdi. Do clima. Da desertificação também. Da desertificação.
Obrigada, obrigada. Do clima, ou seja, esse gráfico mostra o volume de pessoas se deslocando, porque em alguns lugares a vida ficou insuportável. Eu também gostei de ver esse mapa, porque ele mostra bem onde estão as maiores questões, os países que mais recebem imigrantes, os países que mais migram, e quais são essas questões, né? A gente olha assim e fala, ah, não, é pouca coisa, mas não é. A maioria é criança. A maioria é criança, 70% são homens, 30% são mulheres, 20% do Brasil, 20% são crianças. Ou seja, a gente são lugares que perderam a capacidade de gestão, perderam a capacidade de conversar, de dialogar e de criar condições para a vida, né? A gente pode ir para a água. Gente, não é para ninguém deprimir. Essa aula é a aula que é para a gente acordar, que é para a gente entender a seriedade do trabalho que a gente precisa fazer. É para a gente, não é para frisar, é para, né, para dar aquele, sabe, mexer no chakra básico e você fica cheio de energia para a gente mudar isso aí tudo. Bem, então a gente tem as questões da água, desperdício, má gestão de recursos hídricos, ou seja, existem lugares. Eu outro dia vi um documentário no México em que tem um condomínio de luxo, tem um muro e do outro lado tem, não é nem comunidade aquilo, são barracos, dentro do condomínio tem água, fora do condomínio não tem água. E as crianças com dificuldade de ir para o colégio porque elas não têm água para tomar banho. Então, a gente criou esse processo de quem tem dinheiro tem um recurso que devia ser de todos, um recurso que não devia nem ser cobrado, né, na verdade, a água. Bem, eu gosto muito desse gráfico porque ele mostra o pico de tudo. A gente não vive só um pico de petróleo, a gente vai falar já dele. A gente vive um pico de quase de muitos recursos do planeta. E aqui diz que quem nasceu em 2010, está aqui, nasci, o que eu tenho de recurso? Então, quando eu tiver 50 anos, a previsão é que não tenha mais urânio, não vai ter mais o antimônio que usa para bateria, não vai ter mais o índio. Lead, eu não sei o que é. Zaida, se você souber, me fala. É lead. Chumbo. É, chumbo. Zinco. Cobre. Você sabia que cobre é o produto mais roubado nas ruas? As pessoas roubam fio de cobre porque já é um produto em escassez? Tanto que a gente fez um trabalho com uma fábrica de fios e condutores, e uma das coisas que a Mônica, que também vai dar aula para vocês, falou, olha, o futuro da empresa de vocês não é bom, porque vai faltar cobre no planeta. Então, tivemos, ou seja, um problema aqui, só uma parte, tivemos um problema aqui no meu condomínio, o pessoal roubou fiação da Sabesp, um monte de gente ficou sem água aqui porque roubaram a fiação de cobre da Sabesp. Pois é, cobre é uma das coisas mais roubadas da cidade de São Paulo. E aí vamos falar do pico do petróleo, né? Um dos pilares principais que fez com que o movimento surgisse, né? E é uma fórmula mágica, né? Tanto que eu adoro essa imagem, porque quem lembra do Asterix, quem não lembra, quem não conhece, faz uma pesquisa, faz um YouTube, vocês vão curtir, Asterix é muito legal, né? Que o petróleo, na verdade, foi uma fórmula mágica para a humanidade. Um tanque são 8 mil horas de trabalho humano. Imagine você empurrando o carro por 8 mil horas, né? Então, você imagine o quanto o impulso que esse recurso, que é finito, deu para a humanidade. O quanto a gente evoluiu, o quanto a gente expandiu, o quanto esse recurso trouxe coisas boas e coisas não tão boas. Mas o importante é a gente entender que é um recurso incrível, que conseguiu fazer com que a humanidade tivesse uma evolução muito grande, né? Esse é um chart que... um gráfico que mostra as descobertas, a produção e a demanda, né? Esse gráfico já é um pouco antigo, ele deve ter talvez uns 9 anos, mas ele já mostra esse desequilíbrio, né? O quanto a gente é dependente de uma fonte energética onde cada vez se descobre menos, mesmo com o pré-sal, com tudo, a demanda é sempre muito maior que a descoberta e a produção.
Ou seja, isso é uma conta que não fecha. A gente criou uma dependência num recurso que é finito e que existe uma roda aí muito grande que não quer abrir para novas tecnologias. O petróleo é cada dia mais difícil de você extrair, ele tem menos qualidade, ele está em lugares que você pode ter problemas ambientais gigantes, você tem aí o pré-sal, você tem o fracking, que é você tirar e botar água dentro da terra, ou seja, processos muito mais difíceis, né? E o petróleo, então, ficando mais caro, de pior qualidade e mais difícil de ser extraído. E esse aqui é o intervalo do petróleo na vida da gente. É essa linha aqui, quase que uma linha em pé reta. Tudo que a gente usa tem petróleo, tudo que você usa tem petróleo. Tudo que você usa tem petróleo. Na agricultura, na roupa, no transporte, nos remédios, no batom, até no batom tem petróleo, né? E isso parece até que a gente recebeu uma missão daquele jogo War. O seu objetivo é acabar com todo o petróleo do planeta em 200, 300 anos. Parece que a humanidade recebeu. Em vez de fazer um uso inteligente de um recurso que é tão precioso e tão poderoso, né? Não, a gente pega o carro para andar 200 metros para ir comprar pão. E eu faço isso às vezes também, gente, porque não é fácil. A gente, né, quebrar os nossos ritmos, aquilo que a gente aprendeu como se fosse uma coisa normal, que praticamente tudo que a gente aprendeu faz mal para o planeta, não é verdade? Tivemos aí uma demonstração muito pungente de quanto somos dependentes desse recurso. Faltou muito pouco para a gente ter caos urbano, desabastecimento, né? Parar tudo. Isso foi o quê? Há quanto tempo atrás? Deixa eu ver se tem... Foram 2 anos atrás. A gente viveu muito perto de um caos muito grande. Foi muito interessante que aqui na Granja Viana, o grupo de carona bombou. Acho que de 80 participantes, a gente pulou para 200 e tanto, algo assim. Agora eu não lembro direito os números. Mas o grupo deu um salto, né? Porque nada do que uma boa necessidade para as pessoas arrumar uma maneira de continuar com o ritmo da vida, né? Mas esse evento mostrou o quanto nós somos fracos, o quanto nós somos dependentes e incapazes para gerir uma falta de uma matriz energética como o petróleo. Criamos um planeta de plástico. Esse gráfico aqui já mostra o tanto de plástico que a gente produz por ano, né? E eu gosto muito desse filme, não sei se vocês viram, ele está também nas dicas, Oceanos de Plástico. E eu gosto muito da frase da Tânia Streeter, porque mostra para a gente justamente que a gente, em 10 anos, a gente fez mais plástico do que no último século. E uma coisa que a gente chama de descartável. E por que a gente produz uma coisa indestrutível para ser descartável? Qual é o sentido disso, né? Então assistam esse filme para quem tem estômago, ele é muito importante. Para quem tem dó de animal, rapaz, é uma tristeza de ver. Eu paro sempre quando entra um animal, eu fecho o olho porque eu não aguento ver essas coisas. Mas a gente construiu um mundo de plástico. Quando desencavar a nossa civilização, porque vocês sabem que civilização vira camada, né? Vai escarafunchando, você vai achando civilização. Quando eles tirarem a terra de cima da nossa civilização, eles vão achar silicone e plástico. Porque, né, eu imagino eles pensando nas próteses de silicone, olhando para eles, que diabo é isso? No que eles usavam essas próteses? Bem, mas isso é as minhas viagens. O meu grupo da Granja fez uma campanha para a história do canudo. E o chamado é para a gente usar o nosso poder maior. O grande poder que todos nós temos é que nós somos consumidores. E como consumidores, nós temos o poder. A gente não sabe, porque existe uma indústria incrível de marketing, mentes brilhantes
que fazem, que são dedicados a fazer a gente consumir. Mas, na verdade, o grande poder está com a gente, que é o recusar, não comprar, deixar que isso deixe de existir. Porque só existe neste planeta aquilo que a gente alimenta com o nosso consumo, aonde a gente põe a nossa energia. E não só o nosso consumo, né? Aonde a gente põe energia, energia de assistir, de consumir, de produzir, é isso que existe no mundo. Somos responsáveis por tudo isso. Essa é a grande verdade. Criamos o mundo do consumo e crescimento infinito, né? A gente tem justamente essa tal dessa indústria incrível falando para a gente consumir. E às vezes a gente não percebe os truques e a gente sai consumindo. Eu mesma tenho, meu maior problema é tecnologia. Então, computador e celular, a minha ânsia é querer sempre um mais novo, mais moderno, porque são coisas importantes para mim. Então, é um trabalho muito profundo que a gente tem que fazer para a gente entender. E aí entra a história da pegada, dos escravos, porque cada computador e cada celular novo tem ali, está carregando uma galera, uns escravos junto, que não é fácil da gente saber que está ajudando a existir, né? Eu adoro essa foto, porque mostra realmente a loucura da nossa civilização. Isto é uma piscina de ondas na China. E a galera está se divertindo. Você pode achar que não, mas os casais estão se divertindo. Tem aí, gente, deve ter alguém sozinho aí, né? É impossível. Mas como é que a gente cresce infinitamente num mundo de recursos finitos? E essa imagem mostra muito isso. O recurso dos caras já está pequeno e eles continuam a crescer. Então, a gente tem que sair do paradigma do crescimento, que eu acho que é um paradigma que também vem muito da Igreja Católica, né? Crescer e multiplicar-vos. Vem essa coisa de que precisa crescer, precisa crescer, precisa crescer. Sendo que a gente vive um mundo de recursos que não vai dar para tudo isso o tempo todo. Criamos um sistema linear. Eu acho que todo mundo já deve conhecer esse canal, o Story of Stuff. Tem em português, são vários vídeos, é muito antigo, mas ele é perfeito, porque ele mostra justamente essa insanidade, né? Que é explorar, produzir, vender, descartar. Explorar, produzir, vender, descartar. Esse ciclo linear que a gente vive em várias coisas. A gente precisa começar a fechar os ciclos, né? Todos os ciclos. É o ciclo da água, é o ciclo do alimento, da compostagem, é o ciclo da mulher, do feminino, que eles também mexeram nisso, viu? Não se enganem. Mulher não pode ter cabelo branco, desleixada, nossa, ela não se cuida. A mulher não pode viver seu ciclo, ela não pode envelhecer, não pode, né? E agora os homens também estão entrando nessa história, não é só a mulher que existe uma pressão do sistema para que todo mundo permaneça jovem a vida toda. Uma coisa é saúde, outra coisa é você tentar segurar o ciclo natural, né, da sua pele, do seu cabelo e etc. A gente caminha para um processo de extinção brutal de peixes, répteis, aves, mamíferos, anfíbios, brutal. Né? Por quê? Por conta da destruição do meio ambiente. Então, isso é um serviço que a gente está fazendo. A própria Covid, né, que segundo os estudos que eu li, a maioria diz que vem da história do morcego, que não era para ninguém estar comendo morcego na China, não era para a gente estar chegando perto das cavernas dos morcegos, é para deixar os morcegos onde eles vivem. Ou seja, que mundo que foi esse que a gente criou que a gente precisa aí começar a comer morcego? Pode ser que seja, né, cultural lá na China, esse negócio, eles comem cachorro. Bem, é muita gente também, né? Acredito que muita gente passe fome. Então, a gente criou esse mundo onde as pessoas precisam avançar de uma maneira predatória no meio ambiente. Mas estamos promovendo uma extinção brutal. Outra coisa que está em extinção, que eu fiquei surpresa, areia. Areia. Existem ilhas na Indonésia que já sumiram. É um negócio bilionário e devastador. Existe tráfico de areia para construção. Né? Porque temos um sistema que constrói sem parar. Muito bem. Não vamos ficar deprimido, hein? Ninguém deprimido. A aula é pesada, mas existe esperança. A esperança é só na semana que vem.
austeridade, ou seja, a gente vive uma crise, crise de desemprego, uma crise nos jovens, mas o número de jovens se suicidando é gigante por falta de perspectiva de futuro. Então, é uma coisa que todos os países enfrentam. Os países da Europa, onde nasce muito menos, né, menos criança do que nascia antes, os países vulneráveis explodindo de população, sem dar oportunidade e capacidade para todo mundo. Ou seja, a gente vive uma crise muito preocupante de emprego, de oportunidade e de futuro. Estamos aí no mês do eles chamam Earth Overshoot Day, é o dia de sobrecarga da Terra. É simples assim, quando a gente chega em agosto, a gente entra num cheque especial. Tipo assim, a gente usou todos os recursos que a gente tinha disponíveis para aquele ano, a gente usa até agosto. Essa data ela vem avançando, antigamente ela, né? Foi julho, foi junho, e a gente continua a avançar nessa história da gente extrapolar os recursos que a gente poderia usar. Existe agora esse movimento que se chama Move the Date, que mexa nessa data para que a gente comece a dar passos para trás, para que a gente comece a contribuir para um processo mais de regeneração. Onde pequenas ações fazem toda a diferença. A gente, às vezes, acha que não faz nada, mas qualquer ação que a gente fizer, ela é uma ação que contribui e ela é uma inspiração para outras pessoas também se mexerem. Então, esse movimento é muito bonito. Eu acho que ele não tem em português, mas quem tiver com inglês afiado ou quem quiser praticar, entra no hashtag Move the Date, porque eles têm uma lista de coisas que você pode fazer para você contribuir nesse processo. Né? A gente vê alguns movimentos emergindo, movimentos importantes com nomes assustadores. Para mim, é assustador você ter um movimento que se chama Extinction Rebellion, a rebelião da extinção. É um grupo de pessoas que tá se manifestando, fecharam as pontes de Londres, contra a extinção da espécie humana. Tem um outro movimento que é muito interessante, inclusive eu acho que eu botei o material do Deep Adaptation também na bibliografia, né? Que é como é que a gente navega nas tragédias climáticas, como é que a gente, né, se adapta e que a gente se prepara para isso. E o Friday for Future, da Greta, que é sempre emocionante ver uma menina autista se colocando, entendendo que o futuro dela está muito em jogo e parando e ainda falando, uma fala muito impactante, né? Por que que eu vou estudar se eu não vou ter futuro? Do que vai me servir isso? Então, isso é profundamente impactante. A gente vive um sistema muito que gera muita desigualdade. Né? Essa foto do Morumbi é muito famosa, inclusive outro dia eu estava assistindo Conversa com Bial, apareceu o fotógrafo dessa foto, muito interessante, como que ele tirou, quando que ele tirou, e essa foto viralizou, rodou o mundo. Isso aqui, se não me engano, é a cidade do Panamá, então a gente normatizou, né, a convivência do muito com pouco, a gente normatizou a desigualdade, a gente normatizou como algo possível você morar, ter uma piscina, olhar para baixo e ver uma comunidade onde às vezes a pessoa não tem nem um telhado. Às vezes não tem nem o banheiro. Né? Criamos uma escala que tira a possibilidade de você se sentir forte o suficiente para você agir, para você mudar isso. Né? Cidades muito grandes, escalas desumanas, onde a gente se sente muito longe do poder público. Eu fico muito animada de saber que a Ana vai entrar no poder, porque a escala dela ainda é humana, ainda é pequena. Ela mora numa cidade onde ela vai conhecer o prefeito, a mulher do prefeito, a filha do prefeito, o vereador, o deputado. Né? E essa coisa da escala é uma coisa muito impressionante. Né? Quanto maior a escala, mais oprimido. Tanto que você vê que muitas das igrejas construídas eram aquelas coisas altíssimas, porque a intenção era tirar o poder de você.
né? O poder está lá em cima, ele é alto, você não alcança, você é impotente perante aquilo. A Igreja Católica tem um... Bem, isso é outra conversa. Vamos em frente. 90% da população brasileira habitará as cidades em alguns anos. 90%. A gente já tem praticamente 87%. As cidades são grandes células que absorvem recursos. Elas consomem energia, elas absorvem esses recursos, elas são grandes emissoras de gases de efeito estufa e elas são somente 3% da superfície do planeta. Um grande desequilíbrio. 54% da população do mundo. 75% do consumo de energia elétrica. Mas é desse caos que também nascem grandes soluções. Porque onde você tem caos, você tem criatividade. Onde aperta, você tem criatividade. Então, não é, às vezes, para a gente achar que está tudo perdido. É para a gente achar que existe um caldeirão aí que a gente pode acessar de criatividade, né? E de botar para fora. O Rob Hopkins, um dos fundadores do Movimento das Cidades em Transição, ele passou um ano e meio num sabático, que ele começou a entender que existe uma crise de criatividade, de como é que a gente cria um mundo melhor, né? Que a gente fica em sistemas que já são conhecidos, a gente fica correndo atrás do próprio rabo, sempre sendo que quando a gente se junta, a gente consegue, a gente solta O movimento diz muito isso, que a gente solta o gênio criativo que a gente tem dentro do grupo. E que é maravilhoso. O meu grupo de transição é prova disso. Da maravilha que é quando você senta para criar junto com as pessoas. E da importância da gente sonhar. A aula de visão, vocês vão ter uma aula de visão que é fantástica, o poder da visão. Maravilhosa. Não vou nem falar mais nada, que é para não extrair. Né? E essa coisa da gente ser disruptivo, da gente realmente mudar o rumo. O convite, gente, quando a gente olha tudo isso, e é realmente impactar todo mundo, é realmente a gente perceber que não está tudo bem e que as coisas, que a gente tem que trabalhar para que as coisas mudem. Eu amo essa foto. É um livro, é um pedacinho fazendo um movimento gigante. Né? Isso é uma intervenção artística que eu acho fabulosa. E eu adorei o fato de ser um livro, né? Porque a sabedoria, o estudo, tudo isso é profundamente transformador. E essa necessidade... antes eu colocava seja inconveniente. Né? Aí eu falei, nossa, mas essa palavra traz uma carga tão difícil. Né? Eu falei, inconveniente... No fundo, inconveniente, conveniente. Conveniente o quê? Para quem? Aí eu comecei aquela coisa do pensamento crítico, né, que eu adorei, que eu fiz aquele chart imenso. Para quem que é conveniente a gente se manter igual? Para quem que é conveniente a gente não mudar hábito? Então, o convite é para a gente realmente ser inconveniente. Mas eu tirei a palavra porque, no fundo, ela tem essa coisa por trás, né? Mas para a gente ser disruptivo, o fato de você começar a andar a pé ou de bicicleta é profundamente disruptivo. Se você for enumerar, aliás, é um ótimo exercício, tudo que você mexe quando você para de andar de carro, é uma coisa impressionante. Você mexe numa cadeia absurda, você faz desaparecer um monte de coisa. Então, esse entender do nosso poder, aonde as pequenas coisas que a gente faz na nossa vida, no nosso pequeno dia a dia, mexe com um monte de coisa. Se você decidir vender seu carro, andar de bicicleta e você puxar essa cadeia produtiva na qual você vai interferir, você não vai acreditar, é que nem o exercício da pegada ecológica. Mas a gente não acredita o que uma pequena ação mexe em tudo da vida da gente. Né? E aí, como é que a gente faz a transição para um sistema mais saudável? Né? Como é que a gente faz essa tal dessa transição? Como é que a gente se responsabiliza
pela gente, pelas nossas escolhas, pelos nossos hábitos. Minha lâmpada está parando. Pelos nossos hábitos, e a gente cria um mundo mais incrível, mais interessante, mais bacana de se viver, regenerativo. Eu costumo dizer que sustentabilidade não é o suficiente, porque não tem muito o que sustentar. Tem coisas que não são mais, não tem como, assim, não consegue mais sustentar, porque elas já não são boas, então você não vai sustentar o que não é bom, né? Mas como é que a gente cria realmente regeneração de sistemas? Que é a próxima aula de vocês. Que é a introdução ao movimento, né? Que movimento é esse? O que esse movimento te traz de ferramenta e de inspiração para que a gente, olhando para esse cenário super caótico, que a gente vive um cenário caótico, ah, vou acordar, vou ver série é ótimo, eu também vejo série. Mas assim, da gente ter na mente, gente, que existe uma emergência, ela está aí. E que isso é um convite para a gente agir. E é um convite para a gente conversar e falar com todas as pessoas. E para a gente se comprometer com essa mudança. Primeiro, se comprometer com você, com as coisas que você faz na sua casa, no seu dia a dia. Você com você, seus hábitos, né? Seus pensamentos. Os pensamentos é tudo. Parte tudo daqui. O que você pensa vira realidade. Depois você expandir, como diz Larinha muito bem, né? Você primeiro é você, depois você expande para a sua família, depois você tem um outro círculo que é da sua rua, da sua rua você parte para o seu bairro e assim você faz uma onda, é uma onda de mudança, uma onda de inspiração, uma onda de envolvimento das pessoas com vocês. Essa aula, gente, a gente vai fazer um exercício agora também, que é super bacana. Eu acabei até acelerando muito, porque eu tenho essa característica. Eu vou acelerando, é terrível. Essa aula, ela vai... Vocês vão ter ela. Eu queria falar que toda... Nem todo slide, mas a maioria dos slides tem um texto embaixo. Todo mundo que faz o treinamento... Deixa eu até parar de compartilhar. Ah, não, peraí. Todo mundo que faz esse treinamento está apto a se colocar para falar com as pessoas. Para juntar a família, para falar com o marido, para falar com o gato, fala com quem você começa falando para o seu cachorro, para o seu gato, não interessa. O nosso comprometimento é esse, é a gente espalhar essa mensagem. Olha, amigo, o negócio pegou, o negócio não está bonito, a gente tem que se mexer e de uma maneira... que seja inspiradora para a pessoa. E não, né? Senão você chega na sala, sabe que nem quando você entra numa sala cheia de baratas, barata tudo corre, né? Não é isso. Como é que eu sou inspirador? Como é que eu chego, falo dessas catástrofes todas e ainda faço com que as pessoas saiam animadas para agir, para se unir, para se juntar e para fazer alguma coisa, né? Então, peraí que eu vou mudar aqui. Cadê? Então, o convite agora é esse. Eu vou quebrar todo mundo em grupo. Quebrar, isso é muito feio essa palavra. Eu vou colocar vocês em salas de conversa novamente, aonde eu gostaria de tirar um compromisso de vocês, né? O que você vai fazer a partir de amanhã para ajudar nesse caos gigante? E não pensa que você tem que criar um movimento que junta 30 mil pessoas para... Não é isso. É dentro da sua escala, onde o seu braço alcança. O que você vai fazer sabendo que absolutamente todas as coisas que a gente faz têm um impacto? Vocês fizeram o exercício da pegada, do escravo. Quais são as ações? E aí eu convido vocês a usarem um mapa mental, quem curtiu, óbvio. Chuck, mete bronca no desenho, viu? Faz aí uma super arte. Mas eu queria convidar vocês a colocarem isso para fora. Artisticamente, faz uma escultura, faz uma poesia, faz uma música, faz um mapa mental, o que seja. E se você se comprometeria a sensibilizar o maior número de pessoas sobre a gravidade da situação e a necessidade de mudar hábitos prejudiciais
a continuidade de vida no planeta. Então, o convite vai ser esse. Nós vamos para os breakout rooms. Vocês querem continuar na mesma turminha ou posso embaralhar vocês? Ah, eu acho que está na hora do breakzinho, não é verdade? Isso, estava pensando em fazer o break logo depois do exercício para o pessoal estar animado aí com a tua fala. Então, acho que a gente faz o exercício e depois a gente faz o breakzinho de 5 minutos. Perfeito. Eu vou dar um pouco de tempo para eles, Angélica. Eu achava melhor fazer o break antes, porque são 15 para as 8, a gente tem 45 minutos. A gente vai ter um tempo. Eu quero, né, que vocês aproveitem esse tempo para realmente aprofundar nesse plano. Que vocês podem fazer, inclusive, o plano agora. Pega aí papel, caneta e depois a gente vai fazer uma partilha. Então, eu acho que seria melhor, Angélica, fazer o break agora. Tá bom, agora são 19h43. Que horas a gente volta, então? 19h50? Pode ser 19h53, 10 minutinhos. Beleza. Então, gente, xixi, né? Um lanchinho, um chá, café, sei lá, o que vocês quiserem. Ou liga para alguém, né? Tempo livre para todo mundo dar uma espairecida e para pensar o que, que você vai fazer, porque você vai trabalhar em grupo agora. O grupo vai trabalhar e vai me tirar um documento, alguma coisa, onde vocês vão se comprometer. Enquanto isso, eu vou embaralhar vocês aqui. Tá? Vou embaralhar vocês aqui nos breakout rooms. E 10 minutos. A gente se vê em 10 minutos. Beleza, até já. Vamos lá? Esse microfone aí, fala comigo. Eu não gosto dessa coisa de ficar quieto. Quem é que ficou, fala comigo. Zé Damaral, conversa comigo. Eu tô aqui, como assim. Sempre. Tô aqui, meu amor. Então vamos conversar. Sabe o que, que eu tô Eu tô pensando como é que eu vou fazer na próxima aula, que eu, quando não vejo as carinhas e só vejo a minha tela, me dá nervoso. Vou ter que vou botar dois computadores aqui. Vai dar azureto o negócio. Sabe o que eu faço, Zaida? Eu boto aqui as carinhas que muita gente desliga o vídeo, né? Então eu deixo as carinhas que a parte que tem mais gente. Ah, então você enxerga pelo menos umas carinhas, né? É, você enxerga a parte das carinhas. Tá. Senão realmente é muito ruim. A gente vou entrar. Tá sozinho. Não, cheguei também. Aqui. Ó, quero dizer que eu tenho uma irmã, Alicia Brito, é minha irmã. Nós sabemos. Ela quando me... Então, vocês conhecem ela, né? Sim. Pessoalmente, já. Então, ela sabe que isso na minha vida é uma coisa que sempre eu vivi falando a minha vida em sobre essa urgência que eu sinto, assim, planetária, de tudo isso aí, né? É uma coisa que a gente, quando vivencia isso, parece que é uma coisa que está para a gente mesmo. A gente olha e para a gente é absolutamente... Não existe outra verdade. A verdade é essa, né? A gente está numa rota de extinção, só que a gente ainda tem o poder de transformação na mão. E eu, assim, acho que nesse último tempo, aí fiquei muito
Eu comecei a viver a pandemia antes da pandemia. Tem até umas coisas assim, a gente está falando de música, assim, eu tenho umas músicas que eu fiz nesse período onde eu usei a música como uma terapia, porque eu trabalho com música. Eu sou engenheiro de som. Trabalhei a minha vida inteira com grandes músicos, servindo a música como um operário. E aí aconteceu uma cisão dentro da minha vida onde eu comecei a ter a dificuldade financeira, a vivenciar essa realidade da escassez, do sistema. Esse sistema eu sempre reconheci como um sistema predatório, né? Ele divide em vez de agregar. Ele não é uma coisa agregadora. Ele é um sistema que você vai defender você e os seus quando muito, né? Quando você ainda tem alguma solidariedade. Então, assim, isso nunca foi minha vibe, assim, eu nunca gostei. Eu sempre achei que a gente, você compartilhar com o outro e fazer em conjunto, além de ter uma... Por isso que eu até gostei muito de trabalhar com música e engenharia de som por causa disso, porque é um negócio que você está sempre em conjunto, você vai estar lá sendo numa gravação, colaborando com aquela criação, sabe? É uma coisa de grupo, né? Uma coisa de pessoas viajando com artistas e fazendo acontecer um show. Isso é sempre foi sempre um prazer na minha vida, porque você está trabalhando em grupo e aquele grupo está voltado para aquela coisa é realizada com prazer muito porque está sendo realizada em grupo. Então, a realização em grupo é uma coisa que realmente chegou para ficar, assim. Faz parte da coisa humana, assim, e é isso que a gente tem que resgatar, eu acho, dentro dessa missão desse negócio também. É uma coisa que a automação, que vai fazer esse serviço incrível, né, de desescravizar a humanidade, eu acho que a automação tem esse serviço. A gente chegou num ponto onde a escravidão é, né? Concordo e acho que a escravidão que real... O ser humano, ele veio para criar. E quando a gente afasta da nossa maior missão, que é criar música, arte, beleza, tudo, porque fomos escravizados para sermos máquinas, né? Está lá o filme do Charles Chaplin. E eu concordo com você, porque a automação vem para tirar a gente de uma coisa que não é para a gente. O ser humano veio com a habilidade da criação. Então, concordo total com o que você está falando. Eu tenho uma coisa que, aproveitando a coisa, cara, porque existe uma coisa que, ao longo da minha vida, veio mudando na minha cabeça e agora está chegando aqui no Transition, né? Que, assim, é uma coisa que foi natural, eu cheguei aqui, esse é o momento exato onde a transformação se fez urgente para o mundo inteiro, né? Antes eu e você sabíamos, mas meia dúzia de gatos pingados agiam, e não sei o que, agora se transformou numa urgência mundial. Isso cria o turning point do filme, né? Nosso filme está no turning point. Agora a gente vai escolher o nosso destino. Qual é o nosso destino? Nosso destino é o Transition. Não existe outro destino para a gente. É só como realizar. Você sabe que uma das coisas que essa pandemia mostrou é que dá para parar. É. Porque a gente tinha a crença de que não se podia parar. E olha quanta coisa parou. Então, a gente trabalhar a criatividade para a gente criar novas coisas, né? Novos sistemas, novas maneiras, é fundamental. Por isso que sonhar é tão importante, mas vocês vão ver isso na visão, né, Zaida? Não vou nem falar com a Claudinha que vai dar essa aula. Poder da visão. Poder. Meu herói. Meu... Diga, Mauro. Tem um alemão lá do sul da Bahia, né? O alemão do sul da Bahia virou meu herói. Eu não lembro o nome dele. Ernst Goetsch. Essa história de um cara que um alemão... É ele, né? É o que das agroflorestas. Isso. Cara, esse cara é meu herói. Ernst Goetsch, chama. Eu acho que o Brasil tem uma vocação absurda. Que está entrando na política, né? Como é que é o nome dela?
que está aqui no grupo, que vocês estavam falando, da vereadora. A Ana. Aí, né? Como é que... Ana? Então, Ana. É... Sabe que não é só no, na transição do Brasil, né? Que isso está acontecendo. Transição Estados Unidos, tem gente entrando para a política. Na Itália, a gente tem um que foi prefeito. Não, super necessário, né? Gente, a super gente vai super necessário. Voltar. Eu acho que é assim... Não, pode falar. Vamos lá. Não, é que a gente vai voltar. Eu vou botar vocês no grupos. É, estamos no tempo. Vocês querem que eu copie a pergunta? É, posso fazer uma perguntinha? Deve. Eu fiquei muito impactada sobre aquele dado dos... das 400 mil bombas de Hiroshima por dia. Eu queria saber, eu pesquisei aqui na internet, mas eu não achei nada, assim. Eu queria saber se eu consigo achar essa imagem. É, então, isso está dentro da apresentação do Climate Reality Leadership. Talvez você ache dentro do site deles. Se não, olha, você me manda uma mensagem, tá? Que eu pego de dentro da apresentação lá do Al Gore. Foi incrível. Foram 2 dias impactantes. Nossa, imagina. Muito obrigada. Imagina. Gente, posso mandar vocês para a sala? Vocês já sabem o que vocês têm que fazer? Temperatura, sim. Acho que sei, não faço a menor ideia. Não faz a menor ideia? Gente, qual é a sugestão? E lembrando... Né? Vocês são aprendizes ativos. Vocês podem fazer uma outra coisa que, de repente, o grupo achou que era muito melhor e mais importante. Né? Porque essa que vos fala não detém toda a sabedoria do mundo. Então, pode ser que venha uma coisa muito criativa. Mas o convite é que vocês preparem um documento aonde desenhe o documento, poema, música, que seja, onde vocês vão falar o que, que vocês vão fazer. Cada um de vocês, ou até coletivamente, vai que surge uma super ideia e vocês, mesmo virtualmente, vão conseguir fazer um movimento incrível. O que vocês vão fazer a partir de amanhã para mudar e ajudar o planeta? Esse é o número 1. Segunda coisa, como vocês se comprometeriam a sensibilizar o maior número de pessoas sobre a gravidade, a necessidade de mudança para continuidade da vida no planeta de uma maneira positiva. Esqueci de botar isso aqui. Vou botar aqui no chat. De uma maneira positiva. Porque uma aula como essa, com tanta informação catastrófica, como é que você transforma isso em inspiração? Então, a gente tem até, são 5 para as 8, nossa aula é até as 8h30. Será que 10 minutos para compartilhamento é pouco, né, gente? Então, eu vou dar 15 minutos para vocês, para a gente ter 15 minutos. Pode ser? All right? Bye, bye, até já. Divirtam-se. Divirtam-se, senão não sustentam. Ih, tem um monte de gente sem sala, é isso? Acho que é. Caramba, o que, que é isso? Tereza, peraí, vou botar a Tereza. Vou botar aqui. Vou botar o Luiz. Por que vocês estavam sem sala? Eu, hein? Vocês entraram e saíram, né? Deve ser isso. Vamos lá, gente. Todo mundo aceitando o convite. Se picando para as salas. Porque é muito interessante fazer esse exercício. Daniela Terracini sumiu e Lícia Brito sumiram. Olha só. E a Silvia Rocha acabou de entrar de volta também. Silvia Rocha acabou de entrar de volta. Meninas, eu mudei tudo isso hoje de tarde.
me deu um troço. Mudou o quê? Nossa, ficou tão... Mudei tudo. Ficou tão leve com essa diagramação, com essa carinha. É, e eu vou mudar... Eu vou mudar também com essa letrinha que a Cláudia indicou, que ontem eu fiz exercício com essa fonte, até eu vou botar lá no nosso grupo, que nem todo mundo tem essa fonte, eu não tinha essa fonte, eu tive que baixar. Ficou uma carinha tão mais leve, ficou muito bom isso, ficou muito bom. Eu vou dar umas mudadas também. E eu ia fazer um exercício final totalmente diferente. Eu falei assim, meu, esse é contexto, né? Essa aula é um chute na barriga, né? Dizer o caos total. Como é que a gente sai dessa aula com alguma coisa positiva? Inspirado, né? Inspirado. O que que eu vou fazer, cara? O que eu vou fazer? Isso aí tá aí. E aí mudei tudo. Agora, Daniela, você indicou a Daniela para alguma sala? Sim, mas ela está sumida. Dani faz essas coisas. Vou ligar para ela. Ela tá aqui. Ela tá escrevendo aqui no chat. Já tô fora do grupo. Ô, Daniela, cadê você? O que você está fazendo fora do grupo? Eu já te mandei para uma sala. Ó, você que não... Vou te mandar para outra sala. Pronto. Vai para outra sala, Daniela. Isso aí. Isso aí, Angélica, eu quero falar uma coisa para vocês. Eu sou cão no chinês e cão adora ir fazendo as coisas e falando junto. Que vocês acham dessa foto? Gostei, você gostou? E aí eu fico cutucando e mandando na última hora, que o dia que a Isa vai fazer a apresentação, eu fico perguntando para ela que foto que ela acha que eu devo colocar, mando para ela a foto. Então, só para você saber. Você não me mandou a foto. Viu? Mandei, é que eu mandei logo depois, aí você não teve tempo de ver, amada, foi isso. Eu mandei logo depois. Saído. Então, dá uma olhadinha aí, de repente você escolhe, porque eu fiquei na dúvida de se era ingredientes, mas as pessoas talvez não saibam bem o que é ingredientes. Será a carinha essa do foto é para qual módulo? Para o módulo da introdução à transição. Ah, introdução à transição. Aí eu perguntei para a Angélica, já que você não respondeu, eu falei, eu vou mandar. Eu vi que você mandou, mas eu estava aqui na vida. Não, mas eu mandei, mas não para você resolver agora, né? Eu adoro o desenho. Eu adoro a foto que é o desenho. Ah, então, eu achei que era. São quatro aspectos diferentes, né? Então, vamos no desenho, que ela não é muito conhecida, né? Tá, e é uma introdução, né? Tá começando a desenrolar o tapete, né? É bonitinha. Vamos nessa, então. Tá. E, meninas, a Angélica gentilmente me falou que eu fiz o vídeo vertical e não horizontal. E eu peço desculpas, não tive a menor condição de gravar outro vídeo hoje, amadas. Então, fica lá vertical mesmo, porque... Deu um rolo, o material de construção, olha só que coisa, é uma coisa da transição. Está desaparecendo todos os materiais de construção das lojas. Agora que está tendo as consequências, pelo menos aqui em Cunha, vindo de São Paulo, porque aí eu perguntei para o cara que tem troncos, que tem os pilares de madeira tratada, e ele falou assim, o produto... Tem mais quase, super escasso. Ó, galera, de novo vou começar a voltar. A Eleonora voltou. E aí, deu tempo? Você tá em mute. Acho que eu me inspirei. Mas faz dois minutinhos. Deu tempo, sim. Pra gente foi ideal. Deu ótimo. Deu ótimo? Vocês viram as minhas mensagens? Quem é que tá fazendo esse barulhão todo? Eu ouvi as suas mensagens, foram ótimas, porque nos guiaram muito bem, querida. Muito bem, muito bem. E vocês escolheram o porta-voz? Cheque! Bem, eu espero que vocês tenham se divertido e que coisas incríveis tenham surgido na mente brilhante dessa turma. Então, começamos com o mestre Chucky? Bora! Olá, amores. Então, que maravilha, ó. A gente construiu, vou dizer que um laço de afetividade, então, porque a gente conseguiu se conhecer, né? Um pouquinho mais de perto, a gente conseguiu se inspirar, né? Perceber que já tem muita coisa boa acontecendo, isso é ótimo, assim, coisas incríveis, assim. Tô com os contatos aqui, vou seguir aí, perturbar ao longo da semana, né? E fazer essas trocas. Então, acho que a gente construiu esse laço e uma troca mútua de motivação e de inspiração, né? E aí eu trago aqui de partilha, essa trajetória dos quatro componentes do grupo, né? Que sou eu, o Ricardo, a Mônica e a Silvia, né? E
a Silvia e a Mônica participam do Transition no, na Granja Viana, e já é um movimento que já tem raízes, já está colhendo frutos, né? Já vem de uma trajetória de mais de 10 anos, né? Acho que 11 anos. E trouxeram para a gente que isso é muito possível na prática, ativar um bairro ressonante, com reciprocidade, que reconquistou o sonhar e tudo. E uma coisa que me chamou muita atenção foi que a Silvia disse que quando fizeram um plantio coletivo, as pessoas passavam, mesmo atrapalhando o trânsito, né? As pessoas passavam buzinando e criando uma sensação de uhul, que massa que vocês estão fazendo isso. E ao meu ver, olhando de fora, isso é a resposta do tecido social que o projeto tem com as pessoas, né? O quão ressonante é esse tecido. A Mônica falou uma coisa que eu achei lindo, que foi o café concerto, que é uma coisa intergeracional, isso é uma coisa linda, assim, uma coisa que me alegra muito aqui no grupo, a gente ter tantas gerações, tantas pessoas fazendo parte desse momento, né? Então, o café, as pessoas se encontram para poder fazer coisas, ensinar ofícios, técnicas, sabedoria, enfim, nesse processo. E o Ricardo está lá no Butantã, mandando super bem com um projeto, construindo bioconstrução, né? E biotinta, umas paradas assim super massa. Enfim, isso é muito motivador, porque é tecnologia, né? Tecnologia ancestral sendo reavivada aí na memória das pessoas, isso é ótimo. E eu trago a história da cidade que a gente inventou. E aí, foi por isso que eu fui escolhido para ser o porta-voz, né? Eu e o Márcio, que estamos aqui, a gente está inventando uma... A gente inventou uma cidade, nem está mais inventando. Ela foi inventada. É uma cidade nômade que surgiu agora com essa motivação de nutrir o pensamento coletivo de várias pessoas, de como pode ser diferente, de como pode ser mais divertido, mais gostoso, mais sustentável, mais abundante em todos os níveis. E como é uma cidade nômade, a boa notícia é que vocês podem solicitar. Surgiu a ideia, inclusive, da gente fundar o cartório. Márcio, terça-feira na nossa reunião, a gente vai fundar o cartório, que é para as pessoas poderem emitir sua certidão de co-cidadão de Forquilha tal. Então, fica aí o convite, né? A gente... eu vou ter chance de explicar isso melhor, mas assim, isso foi uma narrativa lúdica que a gente teve para poder convergir as pessoas para essa motivação de sonhar junto. Então, aqui na cidade, a gente já tem iniciativas acontecendo. O Márcio está startando uma parada super massa de hortas compartilhadas. Mas a gente está... Enfim, eu como artista e outro amigo também, a gente construiu essa narrativa simbólica, né? De imaginário popular, assim, do que seria uma cidade. Então, vou colocar aqui o Instagram e aí vocês vão poder... Inclusive, no ato de fundação, que a Angélica estava... Né? Vocês vão encontrar lá no YouTube, na bio, o nosso dia de fundação do Forquilha Town, que foi fundado no dia fora do tempo. Enfim, vou me encerrar por aqui. Valeu, gente, obrigado. Muito bom, Chuck e sua turma maravilhosa de Forquilha Town. Próxima partilha, quem vai falar? Abra seu microfone, bota o seu dedinho aqui para a gente ver quem é. Heloísa Reis. Vai lá, Elo. Oi. Então, o nosso grupo, éramos três mulheres e, por incrível que pareça, cada uma numa década diferente de vida. A Deroila, nos seus 30, que eu até achei muito, porque eu achei que ela tinha uma cara de 20. A Sônia, que já está nos seus 50, e eu, que já estou nos meus 70. Então, a cada 20 anos, cada 20 duas décadas, estávamos uma de nós. E foi muito bom, porque tanto eu quanto Sônia já estamos com um projeto de horta. Então, a horta acabou sendo o nosso assunto principal, né? Porque eu resolvi que amanhã eu vou ligar para o meu fornecedor de verdura, que é um rapaz que fornece verduras na nossa ecofeira e que nós, agora nesse momento está entregando em casa por falta de possibilidade de estarmos juntos.
eu vou pedir para ele me entregar todas as verduras sem saquinho, porque eu lembrei ontem, hoje, falei, nossa, ele manda tudo em saquinho. Quando eu ia à feira, eu ia com a minha sacola, não precisava do saquinho. Aí, quando ele começou a entregar, não me atinei, que eu podia pedir para ele mandar sem o saquinho, então já vou fazer isso. E, ao mesmo tempo, nossa conversa girou em torno de criarmos algo dentro do tema horta. E a Deroila, que me parece uma pessoa muito competente, ela é, que ela falou na parte virtual, sugeriu que a gente faça alguma coisa no sentido de incentivar as pessoas virtualmente a fazerem a sua horta, seja que um apartamento, numa parede do apartamento, em vasinhos, em qualquer coisa, mas que pelo menos se faça esse movimento de conscientização em torno do fornecimento de alimentos, que você pode diminuir, você pode fazer o seu, ter uma pegada ainda menor do que comprar embalado no supermercado, tá certo? Então, já surgiu esse movimento, amanhã mesmo eu já vou mandar uma foto da minha horta, que eu tô com uma alface desse tamanho na minha horta, vocês não estão vendo, mas está enorme a minha alface, estou felicíssima com ela, já vou mandar uma foto para a Deroila, ela já vai criar um Instagram e um Facebook, para no futuro a gente fazer um site da Horta Virtual, tá bom? Arrasamos, eu me senti assim maravilhosamente bem resolvida, fora que também acho que vou entrar em contato com o pessoal aqui do condomínio para fazer uma horta comunitária, que já era projeto, vamos ver se eu agora consigo realmente dar conta. E a Sônia já está com produção também, está transformando o jardim da casa dela e dos vizinhos dela, que a gente conhece também, em horta. Estão tirando aquilo que não tem assim, uma utilidade imediata e substituindo por coisas que tenham a ver com a sustentabilidade do local. Lindo, tá bom, salve, né? Elô, salve. Tá bom. Agora passa a bola. Vamos embora, maravilha. Próximo grupo. Oli. Oiê. Vamos lá. No que a gente estava conversando, a gente trocou várias coisas, a maioria de nós era do campo das artes, que foi uma coisa muito interessante, assim, de ter essa convergência, né? A gente pensou em uma série de ações, assim, acho que sempre pensando nas realidades e trajetórias de cada pessoa, né? Acho que isso que é muito interessante da troca, né? Porque a gente nunca tira a nossa própria trajetória. A gente canaliza ela para esse mesmo tema, tudo isso que a gente está discutindo, e para ações possíveis, né? Então, acho que a primeira coisa que me veio na cabeça, assim, que eu compartilhei, foram as conversas informais, o bate-papo. Jogar essas coisas cada vez mais na conversa informal é uma coisa que até eu tenho visto acontecer meio que naturalmente, assim, sei lá, umas coisas que eu aprendo aqui. De repente, estou conversando no WhatsApp com um amigo, eu vou lá e falo, nossa, você sabia que, sei lá, cada dia a gente solta 400 mil gases equivalente a Hiroshima? Tipo, solta isso na conversa. E aí começa uma discussão, né? Acho que outra coisa que eu senti, assim, aqui em São Paulo é muito difícil ter um convívio de bairro, né? Assim, eu sinto que eu preciso conhecer um pouco melhor o meu bairro. Eu sinto que eu preciso saber quem são as pessoas ao meu redor. Eu não sei mesmo. Eu sei mais ou menos a faixa etária. Eu sei que tem muito idoso por aqui, mas só, assim, não sei sobre a vida delas. Enfim. Eu também fiquei pensando sobre o quintal, assim, da minha casa. A maior parte é cimentada. Eu fiquei pensando por que a gente não recebe visita mais. Com essa perspectiva, provavelmente não. Não tem mais carro, não tem nem porquê, né? Enfim, outras ideias que foram surgindo no meio, assim.
foram desde oficinas até se conectar com outras redes, assim, a forma de se conectar aqui, mas também em outras. Eu acho que até os materiais que são trazidos aqui dentro acaba levando a gente para o site de uma outra ONG ou para uma organização X, ou pra, sei lá. E a gente acaba se deparando com outras. Isso aconteceu um pouco comigo, assim. E a Margarete compartilhou bastante isso. E eu acho que, assim, de resto, o que a gente falou foi assim, tudo bem que não são propostas concretas, mas eu acho que é uma etapa muito importante. A gente sonhou bastante junto nesse breakout room, assim. E isso é essencial, né? Assim, mas procure pessoas estranhas. Procure pessoas estranhas é ótimo. É a rede, é isso aí. Muito bom. Próximo. Piadinha da alface Belô, não resisti. A outra falando, uma alface desse tamanho, a outra já foi história de pescador. Temos 2 minutos, vamos lá. Tudo posso bem? Falar? Dá uma esticadinha. O nosso grupo é eu, Tereza, o Amal, a Dani Terracini e o Luiz. E a gente estava contando que a gente tem um mercado de troca aqui na granja, que já faz vários anos, uns 4 anos, e não estamos tendo. Eu estava sentindo falta das trocas, e daí a gente surgiu essa ideia de fazer o grupo de trocas no WhatsApp do bairro, né? Que eu já fiz uma troca aqui no bairro, deu certo. E daí o grupo também falou, vamos fazer, porque, na verdade, assim, esse fazer divertido, né? Fazer uma coisa boa para o planeta e que seja divertido, eu acho que, assim, a troca, ela mexe com um monte de coisa, né? Primeiro que você pegar da zero, né? Não consumir, não comprar novo, isso já é o máximo. Conhecer o vizinho, delícia. Dizer não para um consumo, né, e só trocar aquilo que realmente, por alguma coisa que você realmente precise, e treinar uma outra forma de consumo, né, de tipo, o que é isso que eu tenho, quanto vale isso? Isso não vale nada porque eu não uso, não estou usando, eu vou trocar por alguma coisa que vale muito, que é o do outro, que eu estou querendo, né, e treinar ou não preciso, não quero ser boazinha, né? Porque a gente brasileiro também tem essa coisa, apesar que aquece muito o coração quando a outra pessoa quer alguma coisa sua, né? Então também mexe com esse emocional que é muito gostoso. Então, assim, ele abrange uma coisa muito legal e dá para fazer no pequenininho, que é nessa época da pandemia, do vizinho, não precisa nem trocar no grupo do bairro, pode ser com o seu vizinho, foi isso que o Amal falou, né? Pode fazer ali pertinho. E o Amal deu uma ideia super legal, que é o podcast. Fazer podcast que é ideias que iluminam, né? Então, trazer então o mercado de troca, ou a horta do seu bairro, ou, enfim, tudo isso que a gente está falando aqui, né, Amal? E que completa aí tua ideia. Sim, não, o que eu pensei era de fazer alguma coisa rápida, bem curta. E que chamasse para ação, né? Que tivesse ou algum link para a pessoa participar, ou que inspirasse ela a fazer uma atitude parecida ou algo inspirador também no bairro dela. Acho que a ideia basicamente é essa, uma coisa bem rápida, né? É um som, só alguém contando uma experiência. Né? Maravilhoso, gente. Podcast da transição. Aí, eu acho que vai ser o trabalho de final de ano de vocês, hein? Já vai para o site. Quantos grupos a gente ainda tem? Eu vi que a Juliana levantou a mão, a Ana levantou a mão, a Alícia. São 3 ainda? É isso? Então, vamos lá. Bem, eu primeiro vi a mão da Ana. Foi a primeira que eu vi, depois eu vi a mão da Juliana e depois da Alícia. Pode ser? Vamos lá. Vamos lá.
A gente não conversou muito, bem, o nosso grupo era eu, a Bruna, a Márcia e o Wellington. A gente não conversou muito sobre o que cada um já tem feito, mas o que a gente concluiu é que todo mundo que está aqui nesse grupo, né, nesse curso, já tem feito várias coisas no seu dia a dia de alguma maneira, mas a gente não ficou falando sobre o que cada um tem feito especificamente. Mas o que a gente percebeu é que todos já tentaram alguma vez abordar algum amigo, alguém, e falando através do medo. Tipo, ah, se não fizer isso, a gente vai morrer, vai todo mundo morrer, enfim, pegar... E a gente viu que isso não surte efeito, né? Então, que a gente tem que focar mais no espírito de comunidade e no lado positivo, né? Que é o que você falou hoje, né? Isso aqui. Não é para deprimir, né? Então, a gente tem que usar o conhecimento para inspirar, mas para provocação, né? Então, a ideia que a gente teve foi de repente fazer alguma coisa mais prática, né? Para amanhã, que a gente está vivendo num momento de pandemia, então está cada um mais preso em casa, a gente não pode sair. Então, para se aproveitar desse momento, o Wellington até falou que de repente a gente seria interessante usar o momento livre que cada um está tendo, né? Porque muitas pessoas não estão precisando se locomover para ir para o trabalho, às vezes até está com menos trabalho, para estabelecer contatos, né? Fazer ou retomar contatos com amigos ou estabelecer uma rede mesmo de pessoas que pensam do mesmo jeito. Então, usando as redes sociais, né? Está todo mundo também já nas redes sociais, pelo WhatsApp, para a gente ir criando essa rede na nossa comunidade ou na nossa cidade, para na hora que a gente puder sair para as ruas com mais segurança, para aí sim a gente colocar um plano mais prático em ação. Por exemplo, plantar árvore ou fazer uma horta. Mas aí a ação que a gente pensou para fazer amanhã, por exemplo, seria cada um do grupo fazer alguma postagem no seu Instagram, no Facebook, na sua rede, sobre, por exemplo, como substituir algum plástico que a gente usa no nosso dia a dia, por exemplo, a eco bag, e informando, né, que, por exemplo, o plástico ele demora 400 anos para sumir do planeta, e como que a gente pode diminuir o uso? Você pode levar a sua sacola, sua eco bag para o mercado, em vez de recusar a sacolinha do supermercado. Então, a ideia prática foi essa, da gente fazer isso numa postagem nas nossas redes amanhã ou mandar isso para o WhatsApp para algum amigo ou para mais pessoas. Né? Então, começar a provocar essa mudança que pode parecer pequena, mas a gente sabe que toda ação provoca um efeito, né, em cadeia. Tudo importa. Acho que é isso, pessoal do grupo, se quiser complementar, mas eu acho que eu falei de... resumidamente, de tudo que a gente tratou lá no grupo. Perfeito. Agora, Juliana? O nosso grupo trouxe informações delicadas e sensíveis de uma maneira muito cuidadosa. Destaco a fala da Alicia Brito, que doce, no sentido de alguma forma sensibilizar o cuidado sobre temas importantes que estamos vivendo com crianças de uma forma delicada, alegre e trazendo mais consciência para as informações que estamos vivendo. No nosso grupo teve a questão do cuidado local, cuidado com o entorno, né, o bairro, o cuidado com o ambiente, né, a Marina mora numa ecovila, então falou da experiência de morar e o que, que ela faz e como que ela divulga o trabalho dela. A Ana está vivendo, Ana Paula, vivendo um momento especial ali de cuidado também com os pares, né, com esse cuidado interno e esse momento de recolhimento à construção que está fazendo. E surgiu uma ideia também, próximo ao grupo ali do Amal, fazer um podcast, mas para a gente amadurecer também isso me serve de quê? Isso serve para quê? Pensar em alguma pergunta disparadora para que seja tema de tudo que a gente vê, consome
para levar mais alegria, mais consciência de forma mais alegre. Isso. Gente, podcast bobando, tô adorando essa ideia. Olha o trabalho, trabalho de final de curso, hein? Vamos lá! TCC, vai ter TCC! TCC, TCC! Vai, Lícia! Então, nosso grupo era a Eleonora, a Miriam e o Márcio. E eu achei o máximo, porque o Márcio e a Eleonora, ao fazer a pegada ecológica deles, perceberam que a carne caiu uma ficha de que o consumo de carne tem um peso muito, muito grande. Então, o Márcio já se prontificou a diminuir muito, que ele come carne todos os dias, de passar a comer duas vezes ou três por semana. A Eleonora também, acho que ela está querendo dar um passinho a mais, no sentido de deixar de comer carne. Então, é isso, Eleonora. Não, eu não lembro exatamente o que, que ela é. Então, achei o máximo, assim. A Miriam, ela mora numa cidade pequena. Não é pequena, Cachoeira do Itapemirim. Mas ele não tem programa de reciclagem de lixo, de reciclados de lixo. Então, ela está com essa questão forte do lixo. Está querendo pensar em alguma coisa que ela possa fazer. Ela trabalha na prefeitura, justamente na área de meio ambiente, mas ela está sem muitas ideias de como, a partir de dentro, fazer alguma coisa. E eu estava dando umas ideias quando nós mudamos para o grupão. Então, ainda quero manter contato. E eu vou reativar minha bicicleta, especialmente porque talvez eu volte a trabalhar fisicamente. Houve essa questão essa semana. E aí eu vou tentar ir de bicicleta, apesar que é bem longe de casa, mas enfim. E aí, como para atingir mais pessoas, as redes sociais foram o que mais tocou. Então, a Miriam falou muito de divulgar a página do Transition todo dia, colocar alguma coisa na rede dela e fazer algumas lives. Parece que em Cachoeira do Itapemirim sempre tem umas lives, e então ela vai começar a abordar uns temas um pouco mais picantes nas lives dela, e que estavam muito leves demais. É mais ou menos isso. Eu tô ainda vendo se reativo minhas redes sociais, porque eu tô achando o máximo eu ter saído de todas. Mas, enfim, é isso. Obrigada, gente. Deixa eu só falar uma palhinha rapidinha com relação ainda dessa questão. A gente comentou, né, por causa do período pandêmico, não tem muito como você juntar grupos e tal. E aí, essa questão das redes sociais, a gente pensou em começar a criar stories e marcar a página do Transition para realmente divulgar, porque, como eu disse, são muito poucas pessoas que conhecem e a gente precisa movimentar isso em torno. Então, a gente estende essa proposta para todo mundo do grupo, e quando vê lá que está o Transition que a gente já segue no Insta marcado, dá uma curtida para fomentar. Porque quanto mais gente curtir, mais isso vai sendo repetido, entende? A gente precisa mostrar mesmo para ele aparecer lá nas páginas principais. Porque se for lá e der um likezinho, dois likezinhos, não funciona, não. Precisa movimentar. Arrasou, Miriam. Adorei. Gente, é isso. É trabalho horizontal, é governança horizontal, é todo mundo junto, o movimento é de todos. E feito por todos. Eu esqueci, a Miriam e a Eleonora estão com uma questão em relação a cosméticos, e aí elas estão começando a pensar em produzir e talvez vender e usar outras coisas um pouco diferentes. É isso aí. Meninos e meninas,
que tal, não sei se vocês topam, um WhatsApp de comunidade de prática? O que que é? É troca de dica, eu sei, mais um WhatsApp, vai morrer mais uma fada, que toda vez que cria-se um WhatsApp, morre uma fada, é uma coisa. Ou um Slack, talvez, para uma comunidade de prática. O que que é uma comunidade de prática? Um espaço onde todo mundo põe dúvida, põe dica, onde se troca, onde se aprende junto. Então, duas sugestões. Eu acho que o Slack é muito diferente, é uma ferramenta onde todo mundo entra. Então, pode ser uma sugestão. Não precisa ser agora, não vamos criar ansiedade. Isso pode ser, temos 10 módulos juntos. Pode ser um podcast, Isa. Pode ser o podcast, mas o Slack é um banco de dados, é um espaço onde você fica pode registrado. Botar tudo e fica registrado. Vamos pensar, vamos amadurecer, sugestões são bem-vindas. Alguns avisos. O PPT vai estar disponível, alguns dos slides tem um texto embaixo com dicas de leitura, porque é para vocês. Existe a Segunda Sem Carne, para quem quer começar, entra no movimento, é um movimento mundial e é bacana porque, como é um dia sem carne, ele mostra o impacto do consumo, tá? Achei a ideia da postagem maravilhosa, queria convidar todo mundo, hashtag Transition Brasil, Transition Towns, põe todas as hashtags, vambora bombar essa vida. E muita atenção aos sonhos de vocês de hoje para amanhã. Anotem. O sonho, a gente só consegue lembrar, para quem tem dificuldade de lembrar sonho, você só consegue lembrar do sonho quando você começa a usar ele para alguma coisa. Então, é acorda e anota. Nem abre o olho, pega o caderno, põe do lado e vai anotando. Vocês vão ver que os sonhos ficam mais potentes. Eu sei que a Zaida tem um informe, a gente já está quase 15 minutos além do nosso tempo. Quase 15. Vergonha. Eu vou pegar o gancho da Isa dos sonhos, porque eu acabei de entrar num workshop sobre sonhos, exatamente porque eu estou apaixonada com a ideia dos sonhos lúcidos, ou seja, sonhos que nos dirigem em direção a algo, né? E eu me dei conta agora no final aí desse compartilhamento que nós já estamos no próximo módulo, que é entender como é que começou a transição, porque tudo isso que a gente fez agora nesse final da nossa prática aqui tem a ver com o que a gente está propondo e que vai conhecer que foi proposto pelos iniciadores da transição. Ou seja, eu pessoalmente acho que isso é a consciência expandida já se manifestando, pipocou lá na Inglaterra, na Irlanda, agora pipoca dentro de todos os lugares, né? Então vocês vão ver que é só uma confirmação. Então achei ótima essa finalização. E quero deixar aqui uma inspiração, assim, real, gente. Assim como a Isa deu uma real no sentido de mostrar o que está acontecendo no mundo para a gente cair na real, eu vou dar uma real assim. A Claudinha me deu a palavra-chave quando ela me explicou o que é que nós estamos fazendo nessa transição online. Veja se está correto, Claudinha. Educação reversa ou aprendizagem reversa. Ou seja, vocês se preparam durante a semana para depois chegar aqui bombando, para a gente se encontrar com vocês bombados. Por que isso? Porque a gente vai ter três vídeos curtinhos para vocês verem, sugeridos, tá? Um com Rob Hoppins da transição, um TED meu que eu fiz há um tempo atrás, sobre essa introdução à transição, bem inspirador também, e um outro com Satish Kumar, que é um dos grandes filósofos mundiais lá, da nossa escola Schumacher na Inglaterra. Então, assim, é de não perder. Só que além desses três vídeos, a gente tem três PowerPoints para vocês darem uma olhadinha. Eu não vou entrar em detalhes agora, porque a gente já está passando do nosso horário. O que eu quero entrar é em campos de inspiração. Vai com o celular para o banheiro. A gente adora aqui em casa, quando a gente quer o silêncio, vai para o banheiro assistindo o vídeo. Se não conseguiu, se as crianças estão incomodando, ou o cachorro está latindo muito, vai para o banheiro com o celular, assiste, põe o headphone, acha um cantinho, um momentinho, porque, gente, é pura inspiração. E eu vou dizer para vocês, foi assim que eu
adentrei e naveguei na transição, inspirando, vendo vídeo no meio da madrugada. Eu falava, o que é isso? Então, assim, usem esses materiais que a gente está dando para vocês e façam outros links, né? E aí vai ter um teminha de casa lá, que além de assistir isso, tem um pequeno exercício para a gente voltar aqui. E quem, na verdade, não é uma aula, né? Isso aqui é um grande banco de trocas de ideias, de discussão. Então, a gente se encontra aqui na semana que vem. E a Isa vai estar nos ajudando a navegar, né? Porque eu vou chamar ela no meio da aula. Imagina a gente no meio da prática. Imagina eu ficar falando sem ter a voz da Isa no meio. Então, ela vai participar também. Você vai estar aqui, né, Isa? Você não me deixa sozinha, eles, né? Eles gostam da minha falação, não é isso? Sim, amados. Que delícia, que delícia. E que honra a gente poder ver todas essas carinhas todas inspiradas. Queria só um recadinho aqui para Elô, não me aguento, gente, para Elô Reis, dizer que eu assisti um vídeo, vou ter que botar o link na semana que vem desse vídeo. Assisti também um vídeo que chama Tsunami Mais 60. Como é que as mulheres da geração prateada estão bombando no mundo? Então, eu e a Elô somos dessa geração. Então, venhamos todos com essa inspiração, sabendo que tem muitos anos na vida de vocês ainda para fazer muita coisa. Não vem com essa que eu já estou velhinho, que eu já vou deixar para os mais jovens. Vamos junto nessa pegada, tá bom? Gratidão, queridos. Pessoal, feedback a gente precisa para melhorar. Esse é o nosso primeiro treinamento online. Larga a mão, larga a boca lá no feedback pra gente, com carinho. Com carinho, mas larga a boca lá, tá bom? Acho que a Alice quer dizer alguma coisa aí, Alice? É, já estamos quase meia hora avançando. Era só a questão de usar o Slack ou o WhatsApp. Já que tem o... Como é que chama? Os documentos compartilhados pelo... Como é que chama, Isabel? Pela plataforma? No Drive ou na plataforma? No Trello. No Drive. Ah, não daria para a gente fazer um documento com links e com trocas lá, assim, tudo compartilhado, assim, não sei, uma ideia só. Nós vamos amadurecer essa como que a gente compartilha e cria. O Slack é muito interessante. Porque ele fica no computador, ele não fica no seu celular apitando, né? É, mas vamos amadurecer, vamos trazer sugestões. Gente, a gente está quase meia hora avançando no horário. Ó, a alegria é essa, é todo mundo junto. Transição. Uhul. É quinta-feira que vem, se joguem nos filmes, no exercício, nos papéis. Amo todos vocês. Fiquem bem e presta atenção. Beijo. Tchau. Beijo. Boa inspiração. Tchau. Transição é diversão. Alô. Olha o tamanho do alface, Elô. Esse tamanho. Elô até já saiu.